A Associação Amigos dos Animais de Nova Odessa já iniciou as vendas dos tradicionais panetones e chocotones da entidade. Além de serem deliciosos, cada panetone vendido ajuda diretamente o abrigo e os peludinhos que aguardam o lar. Desde 2012, a ANO vende panetones e chocotones nos períodos festivos de final de ano e no período já chegou a comercializar mais de 5 mil unidades desses produtos. Os preços variam de R$ 20 a R$ 35,00, com opções de panetone de 400 gramas e 1 kg e de chocotone de 500 gramas. Quem tiver interessado em participar dessa ação beneficente e tão importante da causa animal, pode comparecer no brechó da ANO, localizado na rua do Jequitibás, 729, no Jardim Capuava, de terça a sábado, das 9 da manhã à 1 hora da tarde. Podem também entrar em contato com a entidade pelo Instagram, @aaanovaodessa. Isabela Braz, para a TV Todo Dia.